Olha, eu fui bem burro no último episódio, viu? Simplesmente por, tipo, pensar que aqui você utilizava Power Bombs, quando na verdade você simplesmente atira ali embaixo. Quer saber? Eu acho que isso parece exatamente o tipo de coisa que é um erro, não importa quando. Ah! Oh, só 5 de dano, né? Mesmo erro que eu cometo, tipo, toda santa vez que eu jogo Super Metroid. Sabe aquelas coisas que você sempre lembra errado, não importa o quê? E é, eu acho que isso é uma dessas. Mas olha só este delicioso item, Kali. Oh, estou tão satisfeito por ter encontrado aquilo, vocês não têm ideia. Certamente a gente está numa. Oh, ok, você precisa especificamente afundar aqui nesse canto. É importante e vital para o que nós estaremos fazendo mais. Agora eu tenho que sobreviver aos mini-crates aqui. Definitivamente poderia, tipo, acabar com eles utilizando supermísseis, mas eu não vou. Ah, sucesso! Olha só para isso, dá para você retornar. Com facilidade aqui, o que é bom é fantástico. Não dá pra você. Pera aí. Isso aqui é só tiro comum? Não, você precisa. Ok, na verdade o jogo acaba forçando. Oh, não! O meu cérebro não pensou aqui. Ok, aquele. Eu vou ter que recarregar. Eu tenho que recarregar. Ok! Eu não pensei corretamente no que eu fiz ali. Ah, tô dizendo. Super Metroid Randomizer é um jogo que exige que você pense muito toda vez que você vai fazer alguma coisa para você ser bem-sucedido. Yeah! Ah, eu levei dano ali, frustrante, mas. Olha, eu tô satisfeito com o fato daquilo ter dado mais ou menos certo, mas. Vamos do outro lado primeiro. A propósito, eu já cheguei a dar uma verificada ali, porque, tipo, isso parecia ser uma situação de abandonar Sage. Então, já verifiquei, já sei que ali na esquerda você ganha Power Bombs. E, tipo, simplesmente Power Bombs era o que me bloqueava. Isso vai permitir que eu faça tanta coisa depois de adquirir o item e etc, etc. Vai ser incrível, meu amigo. Vai ser a melhor coisa. Ok, tudo bem, não adquiri a velocidade necessária, mas não importa no fim das contas. Vamos simplesmente cair aqui. Eu vou me certificar de não levar a pancada desnecessária. Power Bomb! Simplesmente ali existindo. Pera aí, não é a partir daqui. Aquilo. Isso aqui é uma rota de escape. Então vamos não ir por ali. Quer saber? Sabe por que eu acho que é fácil, de certa maneira, você fazer o wall jump rápido? O quê? Ah! Completamente esqueci daquilo ser uma armadilha e etc. Ok, tudo bem, tanto faz. Por onde eu entro aqui mesmo? Eu não tenho mais certeza. Eu espero que eu não precise utilizar bombas ali, porque. Ok, CWJ. Peraí, pra falar a verdade, eu posso simplesmente, tipo, fazer um grande pulo ali se eu quiser, mas. Ah, isso aqui é um pouquinho mais complicado do que eu achava a princípio. Qual é, Samus? Ei, maravilha! Oh, graças a Deus, você precisa só dar um tiro comum ordinário ali. Um tiro comum ordinário e então morfar no ar. Opa, me tacou nessa hora. Oh, não! Não sei porque eu. Fiquei em tanto pânico ali, mas tudo bem. Você tem que saltar fora da água, de uma maneira bem específica para saltar alto. Honestamente, é provavelmente frame perfect ou sei lá o quê. E eu não consigo fazer isso perfeitamente na maioria das vezes, como vocês podem perceber. Ok.
eu vou tentar fazer a coisa. Não dá. Não dá pra fazer a coisa quando você está entalado. Trágico, mas é verdade. Eu consigo. Vamos lá. Morph Ball. Parece ser boa, mas não é. Trágico, mas verdade. Vamos lá. Eu consigo. Eu consigo. Eu consegui fazer antes. É só questão de fazer de novo. Um CWJ aqui. Ah, não adianta. Você sempre bate no teto ali. E a areia atrapalha bastante. Completamente. Qual é? A areia funciona de uma maneira tão esquisita nesse jogo que é um negócio incrível. Olha, eu me lembrava de ser, tipo, bem melhor em saltar fora da água aqui. Ah, meu, não adianta. Simplesmente o fato do pause aqui em... Ok! Era isso que eu queria fazer. Não necessitava de tanto stress, mas o que importa é Power Bomb! Estamos livres! Ei, a gente consegue mais mísseis! Estamos mais livres. Ok, beleza. Agora eu só tenho que... Oh, peraí, isso faz a gente cair num lugar bem mais amigável do que o outro. Ok, isso aqui é meio que objetivamente o melhor lugar de se seguir. Bom, agora que nós temos Power Bombs, eu vou salvar o bendito do jogo. Ok, eu tenho que ir ali pra baixo pra salvar o bendito do jogo. Ah, meu Deus, eu tenho a oportunidade de salvar o bendito do jogo. Aí depois eu penso em assuntos de itens e etc. Tem um item aqui. É um item! Que maravilha! Ok, agora pra chegar ali. Ótimo, ótimo, ótimo. Isso aqui tudo numa sala contínua. Tudo nos dando um save. Um lugar no qual você pode... sofrer um certo softlock se você não tiver cuidado. Porque, tipo, chegar aqui sem Powerbomb simplesmente é um game over garantido. Com exceção, é claro, de que você pode resetar e etc. Mas tudo bem. Ou não, pra falar a verdade, tipo, yeah, se você tiver bombas, não. Não é a mesma situação de stress. Ok, beleza. Beleza, temos lugares para explorar. É realmente ótimo. Ah, vocês dão Power Bombs? Eu acho que não. Isso é um problema. Deixa eu pensar. Vocês dão Power Bombs? Sim! Ok, grande sucesso. Deixa eu simplesmente recuperar tudo aqui com calma. Ok, você realmente precisa estar com a vida cheia pra possivelmente conseguir Power Bombs, porque esses bichos aqui, eles realmente amam deixar simplesmente energia ali. Oh, já tô com as Power Bombs cheias. Deixa pra lá. Não tinha prestado atenção nisso, mas tudo bem. E eu tenho uma maneira mais segura de seguir ali pelo caminho da direita, que é fantástico. Ah, quer saber? A maneira mais segura é cair a partir dali de cima, mas tudo bem. Oh, pera. Eu queria ver aquele lugar ali na esquerda, mas literalmente não tem nada, não tem item e absolutamente não é um bom lugar de se seguir como consequência. Ok, tudo bem, eu acho que seguindo ali pela esquerda, onde normalmente o save estaria, é o meu melhor investimento aqui. Só espero que... Ah não, pra falar a verdade, eu acho que é garantido que eu consigo... seguir por aqui sem problemas. Então, vamos! Simplesmente zup! Powerbomb. Realmente não gosto, no entanto, de depender de Powerbombs aqui, porque, se eu ficar completamente sem Rectip... Preocupante! Ok. Vamos ver, o que a gente tem aqui? Eu espero que não seja uma sala da Rectip. É simplesmente um míssil de graça. Deixa eu garantir. Um míssil de graça e mais nada.
aquela Power Bomb pode ser considerada um desperdício? Definitivamente, mas não tô nem aí se é um desperdício ou não, no fim das contas. Ei, é simplesmente esse lugar aqui. Ok, agora nós temos... Yeah! Mais Power Bombs! E seguindo por aqui, um míssil. E vendo o que tem aqui, outro item! Outro item. Me enchendo de felicidade. Meu, quantos tiros são necessários pra acabar com um desse... Uau. Ok. Ou um míssil. Ou dois? Três mísseis. Ok, aquilo foi um desperdício completo. Mas tudo bem, eu absolutamente tô nem aí com esse desperdício aqui nesse momento, tá? Tá tudo válido. Tá tudo válido ainda. Eu, sem dúvida alguma, poderia salvar, etc. Mas não sei se isso é a melhor ideia do mundo nesse instante. Vejamos. Eu posso ir naquela sala da esquerda pra ganhar alguma coisa. E eu posso ir na sala de Spring Ball. Ok, ok. A gente tá fazendo um progresso super respeitável aqui. Isso é o que eu quero ver. Realmente não me lembro, no entanto, como você acessa essa região. Ahá! As Power Bombs liberaram este caminho. Ok. Ah, essa sala. Tudo bem, eu acho que eu posso seguir por aqui sem muito stress. Eu sei que esses cactos aqui, eles causam bastante dano. Oh yes, aqui é a sala pós-Space Jump. Portanto, eu vou seguir com muito cuidado, porque tipo, yeah, isso é bastante progresso que eu posso perder se alguma catástrofe acontecer. Oh, especialmente considerando tipo que tem espinhos ali embaixo, e espinhos causam bastante dano. Eu tô meio que forçado a encostar neles, o que não é legal, mas tudo bem. Tem a Spring Ball, tem tudo que garante o meu sucesso. Oh, ainda bem que a cachoeira ali não causa nada. Ok, nós temos simplesmente uma sala de espinhos. E nós somos recompensados com super mísseis. Ok, algo bom sem dúvida alguma. E yeah, depois disso eu vou garantir que eu vou aumentar a quantidade de Power Bombs que eu tenho. Eu tenho que recuperar elas, caso contrário, a chance de tudo dar errado. Oh! Eu pensei que elas faziam um monte de dano. Evidentemente, isso não é verdade. Talvez se eu não tivesse a Gravity Suit, ou sei lá, talvez isso seja uma concessão realizada pelo jogo. Bom, o importante é que agora eu posso simplesmente ir um pouquinho mais rápido, e desde que eu tenha Power Bombs, eu tenho sucesso mais ou menos garantido aqui. Meu, tô em dúvida com algumas coisas. Yeah, porque eu posso pegar o sei lá o quê. Yeah, não, vamos. Vamos primeiro pegar o sei lá o quê ali envolvendo a Spring Ball. Aí depois eu acho que a coisa mais inteligente a se fazer é salvar o jogo. Eu não tenho certeza se isso realmente é a coisa mais inteligente de se fazer, mas... Ok, mais super mísseis, agora uma quantidade respeitável que a gente tem aqui. Oh, Spring Ball, você é tão vagamente inútil no jogo original, sendo somente uma conveniência, mas algo tão importante no Randomizer. Porque, tipo, simplesmente a capacidade de você subir sem utilizar bombas é... perfeita. Bom, eu acho que eu essencialmente vi tudo o que eu precisava aqui. Olha, eu posso... Olha, subir e salvar o jogo. Quer saber? Vamos voltar pra superfície. Vamos voltar pra superfície... porque isso aqui eu acho que vai me dar a maior chance de sucesso ali. Um motivo de eu dizer isso é porque, tipo, ali em cima ainda tem umas salas ali cheias de coisas.
e etc. E eu estou interessado no que essas salas cheias de coisas têm para mim. Tipo, potencialmente itens, etc, etc. Agora que eu posso praticamente acessar tudo com sucesso garantido, peraí. E yeah, eu vou na sala do terror garantido aqui, rapidão. E é yeah, ok, vocês causam um monte de dano, mas eu tenho vários itens, portanto o terror é ok. Posso lidar com os piratas vermelhos, é uma maravilha. Piratas vermelhos que realmente parecem lagostas que foram cozinhadas especificamente, mas ok. Ok? Salvar o jogo, isso vai me dar todos os powerbombs, eu estou repleto de felicidade. Seguir ali por cima e pela direita vai garantir algo para mim. O quão bom esse algo é, não sei, mas tô nem aí. Eu acho que eu tenho, tipo, vida mais do que suficiente para lidar com isso. Eu acho que eu poderia fazer um Shine Spark épico aqui se eu assim desejasse, mas tudo bem. Eu tenho super mísseis e eu irei utilizá-los para grande efeito. Grande... quer saber? Efeito ou não, eu... não sei se eu consigo mais destruir aqueles mini breaks. Power Bombs, eu acho que tem chance de serem um benefício ali, mas... eu não tenho ideia, para ser perfeitamente honesto. E o jogo vai dar uma recuperação de vida ali depois pra gente. Eu posso acabar com os inimigos ali que te mordem utilizando super mísseis, tipo... e tem um save ali, se qualquer coisa der errado. Então, isso aqui é paz neste momento. Isto é paz. Ok, deixa eu... maravilha, era isso que eu queria. E agora, adeus. Yeah! Oh, não! Bom, isso foi uma tristeza que acabou de acontecer. Ah, qual é? Isso tava tão perfeito. Então tudo... ok, Samus, não sei... o wall jump ali acontece de uma maneira super esquisita. Às vezes, que eu realmente não compreendo, com certeza. E é o... essas bocas de... alien ali. Ok, quer saber? Adeus. Deixa eu... oh, você ainda tá vivo. Quer saber? Tchau. Me deixa eu recuperar isso. E... adeus. Yeah! Peraí. Não, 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 ele ainda tá vivo. Ele ainda tá vivo, apesar de tudo. Ah, ok, maravilha. Inimigos têm que explodir espetacularmente, caso contrário não dá certo. Isso realmente não é o melhor lugar do mundo de você ficar farmando itens, mas é o lugar do mundo ao qual eu tenho acesso. Portanto, eu irei. E eu tô conseguindo os super mísseis aqui realmente rápido. E eu ainda tô cheio de power bombs. Portanto... ah, quer saber? Não, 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 não. Eu especificamente me lembro de que eu preciso de power bombs. Power bombs. Super mísseis depois. Porque ainda tem uns sidehoppers gigantes pra enfrentar. Se bem que a taxa de super mísseis que eu consigo aqui não é super grande. Então, tudo bem. Vamos utilizar mísseis normais na zona do horror. Quer saber? Isso aqui não é uma zona tão horrível assim. Oh! Só alguns mísseis são suficientes para acabar com os sidehoppers gigantes. Ok, yeah, eles fazem bastante dano, mas de boa, relativamente. Eu acho que... peraí! Isso é um bloco de super míssil! Isso sempre foi um bloco de super míssil! Ah! Naquela vez que eu me esforcei tanto ali, eu sempre tive a chance de pegar... oh. Quer saber? Tudo bem. Eu vagamente me lembro. Ah, tanto faz. Tanto faz. Ok, ótimo. Eu tô fritando um pouquinho aqui, mas tem inimigos aqui que permitem que eu recupere um monte de coisa. Yes! Peraí, você não é uma passagem secreta? Eu vou. Oh!
Oh não, tô perdendo um monte de vida mesmo assim. Ih! Meu Deus do céu. Ok. Eu não estou gostando do que está acontecendo aqui. Super não estou gostando. Ok. Tchau. Ok. Ok, eu preciso de vida. Eu super preciso de vida para eu me recuperar ali. Obrigado por me fornecer um monte de vida ali. Ok, eu errei aquele super míssil, mas tudo bem. Yeah, não recupera aquele. Ótimo! Peraí. Como é que aquele inimigo ainda tá vivo? Eu estou escutando ele. Fazendo nhac-nhac. Onde você está? Boa pergunta, eu acho que ele está meio que enterrado naquele bloco ali. Mas tudo bem, tanto faz. Vamos simplesmente se recuperar um pouquinho. Ok. Eu acho que motivo para estresse não existe mais. E yeah, eu levei um tuc ali, mas tudo bem. Ok. Preparar super mísseis para destruir mini dragons. Ok, só atingido uma vez, mas... Hehehe, eu sobrevivo no final. Maravilha! O importante foi ter coletado itens. E a gente cai perfeitamente na nave ali. Ok, beleza. Deixa eu só casualmente aqui fazer um pequeno Shine Spark. Yeah, perfeito. Era isso que eu queria. Agora nós temos a possibilidade de entrar aqui e investigar. O que eu ganho ao entrar aqui e investigar? Boa pergunta, considerando que eu vou cozinhar. Oh, eu acho que eu sei onde eu estou. Yeah! Eu definitivamente estou onde eu acreditava que eu estava. Eu acho que eu não tenho itens suficientes para fazer o que eu quero aqui. Ah, e o meu time ali foi terrível também. Então, yeah. Eu vou ter que voltar pra cá eventualmente se eu quiser pegar seja lá o que tem ali. Tem 3 itens ali. Portanto, yeah, eu acho que eu... Ou vou precisar de um monte de itens, ou da Variasuit. Uma dessas coisas é mais provável do que a outra. Mas tudo bem. Yeah. Quer saber? Aqui eu não tenho mais nada o que temer. Eu posso simplesmente levar um monte de porrada ali. Quer saber? De boa. Me força a farmar um pouquinho mais. Peraí, por que eu estou farmando? Porque eu sou burro. Eu não preciso mais de farmar nada. E aquele item ali embaixo me deixa super curioso, mas não suficiente pra me matar tentando. E eu posso pegar mais um outro item, então eu irei fazer isso. Item fácil de se obter. É item bom. Me pergunto quando eu vou conseguir o meu primeiro upgrade de canhão. Porque isso é realmente super... importante. Ah, pra falar a verdade, considerando o meu arsenal atual de mísseis e supers, etc., eu acho que não é tão ruim assim, mas eu não tenho como afirmar completamente. Yeah, a propósito, eu acho que eu tenho quase certeza de que, tipo, essa estrutura inteira aqui de Maridia com a areia e etc. é forçada a funcionar dessa maneira. Porque, tipo, não teria como randomizar ela melhor do que isso. Yeah, eu tenho que estar um pouquinho mais aqui na direita. Eu já vou preparar uns supers aqui. Yeah? É claro que eu tinha que preparar. Quer saber? Não sei se eu vou... E agora eu consigo passar sem tomar dano nenhum. Ah, maravilha. Nós estamos em Maridia, aparentemente. A propósito... Mas tudo bem, o que a gente tem aqui na direita? Nós temos o save que não é ativo. O que significa que o Phantom está por aqui, aparentemente? O que me enche de preocupação, porque eu realmente gostaria de salvar o jogo, mas tá, tudo bem. Oh, nós temos esse lugar. Esse aqui não é o lugar que tem a passagem ali em cima. E
Yeah, dá pra perceber simplesmente pela estrutura do lugar. Ok, nós temos lava e morte. Onde está o mapa? Oh, Deus! Aquele não é um lugar bom. Eu sem dúvida alguma poderia ir para lá, mas eu vou... Não! Ok. Ok. Aquilo não é a sala do Phantom. Tipo, portas nos levando para a direita são portas que devem ser evitadas. Ok, eu posso ir aqui para baixo e isso nos leva para um elevador. Ok, tudo bem. Eu me levo... Isso é uma sala super ruim. Que nos dá um banho de morte ali. Que lugar legal. Que lugar realmente legal. Peraí. Ok, significa que o Phantom está ali onde normalmente o Torizo estaria. Se eu seguir aqui pra baixo... Olha, eu não tenho a menor ideia de quais seriam as consequências. Eu vou simplesmente seguir e ver se eu consigo algo amigável. Inimigos de Maridia continuam fazendo 10 quilos de... Isso é perigo? Este lugar é perigo? Vocês sabem por que este lugar é perigo? Ok. Tá ali uma coisa que eu super não queria fazer. Peraí, eu tenho coisas suficientes para fazer Crystal Flash? Meu, eu realmente não sei. Meu, enfrentar o Phantom. Ok, a Graft Sword vai reduzir bastante o tamanho de... A quantidade de dano que ele faz. Eu super não sei. Eu tenho 25 mísseis, o que... Eu realmente não sei se isso é uma quantidade boa. Quer saber? Eu vou simplesmente farmar aqui os caranguejos. E eu acho que eu vou tentar derrotar o Phantom ali, etc. Eu poderia certamente ir ali pra esquerda. Isso é algo que eu poderia fazer. Não há dúvida alguma sobre isso. Só iria demorar, tipo, 10 eternidades fazer o bug ali. E eu não tô interessado... Peraí, pra falar a verdade, esses inimigos... Não. Caranguejos dão super mísseis. Todo mundo sabe disso. É por causa que eles têm olhos verdes. Absolutamente, isso é algo que eu estou inventando neste momento. Mas alguém liga pra isso? Não! Talvez eu esteja enganado sobre caranguejos não supermísseis. Isto não é uma regra, eu simplesmente desperdicei. Pra falar a verdade, supermísseis, eu não preciso deles se eu enfrentar o Phantom. Ok, 3 tanks. Tipo, eu já matei o Phantom dentro de circunstâncias muito piores, simplesmente jogando caso... Quer saber? Eu vou simplesmente utilizar mísseis aqui. Porque isso... Eu tô me colocando numa situação super ruim aqui. Simplesmente com esses inimigos. Isto não é legal. Oh, uau, aquilo passou perto. Muito mais perto do que eu imaginava. Não que seja realmente perigoso, mas tudo bem. Tem aquela sala aquecida ali também. Ela... É uma sala que eu não vou arriscar neste momento exato. Tipo, eu tenho que salvar o jogo quando eu tenho a oportunidade de voltar. Isso é algo importantíssimo aqui. Bom, aqui estou eu. E aí estará... Oh! Sem Phantom. Eu estou surpreso, mas eu estou feliz. Oh, super mísseis. Ok, tudo bem. Pra falar a verdade, isso significa que eu não tenho um save ali, o que é estressante. É sala de Morph Ball. Isso vai me dar opções. Ok, muito legal. Peraí, talvez opções suficientes. Não, o mapa tá...
em outro universo. Ok, tudo bem, vamos sacar. E ok, nós estamos nessa sala. Ok, a sala segura e boa de Norfair. A sala... Oh! Olha só onde a gente saiu. Eu acho que aquilo literalmente não significa nada nesse momento. Nós temos um tubo de maridem, nós temos morte absoluta nos aguardando à esquerda, que eu irei absolutamente ignorar. Peraí, tem dois elevadores aqui. Isso parece realmente absurdo, mas tudo bem. Meu, jogo vai me dar tantas opções aqui. Opções, opções, opções. É o meu favorito. Ok. Vamos simplesmente... eu não sei se eu consigo fazer esse wall jump. Pode ser, tipo... De fato, eu acho que eu preciso de high jump. Não, eu não preciso de high jump. Isso aqui é um salto absolutamente odioso, mas um salto possível com devida teimosia. Exceto se eu bater a cabeça no teto. Ah! Igual aconteceu ali. Qual é? Aquilo não foi nem a cabeça da Samus, foi o ombro. Tudo bem, tanto faz. Eu acho que eu posso utilizar esse bicho pra fazer... um big toss ali, dependendo da situação, mas... isso pode ser frame perfect. Isso pode ser frame perfect. Yeah! Ok, vamos lá. Não vou desistir tão cedo assim. Não vou desistir tão cedo assim. Talvez eu desista quando não for mais cedo. Quando seria não mais cedo dentro dessas circunstâncias? Boa pergunta, para qual não tenho resposta. Aqui à esquerda, o que nós temos? Oh, esse lugar. Quer saber? Ótimo lugar para se explorar, porque tem um item aqui. Um item que pode ser algo bom, muito bom. Pera aí um instante. Eu acho que isso aqui é o outro lado daquela sala. Pera aí, eu acho que tem um indicativo de perigo ali. Não sei porquê, pra ser perfeitamente honesto, mas de boa. E aqui embaixo nós temos Ice Beam! Meu querido. Ok, a gente chega pra cá e... Ah! Oh! Porque você só tem a chance de seguir numa direção, e é por isso que... Tá ali, ok, tudo bem. Novamente, eu absolutamente tenho a chance de fazer o... Right side glitch ali, mas... Não, obrigado. Ok. Tem um alerta de, tipo, a possibilidade de não retornar aqui. Isso é algo que me enche de estresse. Ok, tudo bem. Qual é? Sério? Vamos congelar este cara aqui no alto. Perfeito! Isso me dá... não suficiente para fazer o que eu quero. Eu tenho que congelar aquele outro também. Não tão fácil assim quanto parece. Ok, vamos ver o que raios tem aqui embaixo. Então, neste momento. Será que... Quer saber? Bombas! Finalmente, bombas. O que significa que tudo está acessível para mim a partir de agora. Ok, obviamente não é tudo, mas... olha só! Bomb jump infinito. Yahoo! Vamos subir ali. Eu espero que seja alguma... qual é? Eu fui um pouquinho... excessivamente agressivo com o meu timing ali. Isso é o que eu não deveria fazer. Ok, tudo bem. Olha, realmente gostaria de saber o timing de fazer bomb jump duplo, porque... qual é? Eu vou simplesmente, tipo, seguir no Infinite Bomb Jump clássico, normal, seguro, simples e tudo isso. E errar na última bomba. Como todo mundo.
mundo adora fazer. A coisa clássica. Eu acho que o meu timing ali. Ok, ele foi corrigido. E agora estamos de boa. O que nós temos aqui? Algo completamente inofensivo, pra ser perfeitamente honesto. E nós temos um míssil? Meu Deus. Ok, realmente não tinha nada de super interessante ali, mas eu posso agora seguir... Oh, yeah! Eu posso ir pra cá ou eu posso ir pra cá? Qual é o lugar ideal? Ok, isso aqui é um lugar perfeitamente aceitável, normal, pacífico. E aqui nós temos... Oh! Nós temos aqui! Certo. Deixa eu ver o que nós temos aqui. Essa sala... Que sala é essa? Uma sala que super não me interessa. Olha só esse corredor super longo ali. Eu não vou mexer com esse lugar neste exato momento. Não importa quantos Big Toss eu posso fazer ali. Pra falar a verdade, o truque aqui de Super Metroid, que você leva dano e é arremessado bem rapidamente, tipo, isso é Big Toss ou é só Castlevania que tem esse nome? Você pode subir aqui pra cima, mas tipo, isso não tem propósito algum neste momento. Ok, que é isso? Oh! Esta sala de Turian. Ok. O que a gente tem aqui na direita? Nós temos... Uma das piores salas possivelmente imagináveis. Realmente espero que eu não tenha que passar por ali pra conseguir nada. Caso contrário, isso vai ser catastrófico. E eu não quero essa catástrofe, de maneira alguma. Eu posso utilizar o Speed Boost pra acabar com todo mundo ali? Sim, eu definitivamente posso, e isto é algo aberto para mim. Meu, essa seed aqui parece tão extremamente amigável comparado às outras que a gente teve. É realmente incrível. Ou tem outro elevador ali! Absolutamente insano! Ok, o que a gente encontra aqui? Um save de verdade. Ok, então posso tentar matar os piratas ali, mas eu não tenho motivo pra isso. Tipo, o mapa está mais ou menos pra lá. Meio que incrível que eu não consegui muitos power-ups permanentes aqui. Isso definitivamente é algo interessante. E aqui nós temos... Morte. Pra variar. Aquilo é o lugar do Speed Boost? Eu não tenho certeza. Ok, eu posso entrar por aqui, mas será que isso é algo que... Ok, eu certamente poderia fazer o reverse side... right side glitch ali, se eu quisesse. Ridley! Não, obrigado. Eu não tenho capacidade de derrotar o Ridley ali e eu não tentarei. Talvez... quer saber? Tanto faz. Eu não sei o tipo de insanidade que os RBOs da vida fazem, no fim das contas. Eu tenho bombas! Finalmente! E aqui eu tenho esta sala. Pra falar a verdade, eu provavelmente deveria ter... Oh, isso aqui ainda é Maridia? Ok. E eu sei o caminho que me leva pro... Pro que eu preciso ali. Pro mapa. Ok, mas por enquanto eu vou seguir por aqui, porque o risco é pequeno. E pequenos riscos são bons. Ok, nós temos a Sala dos Cagos completamente tranquilo. E agora nós temos uma Sala de Maridia completamente tranquila. Peraí, não é por aqui que a gente encontra... aqui não é a sala da passagem secreta. Isso é o outro lado da passagem secreta, pra falar a verdade. Ok, tudo bem, eu compreendo. Realmente não gosto desses bichinhos aqui que não reagem muito ao Ice Beam. Oh, sala do Torizo! Eu acho que isso significa que eu tenho que ir pra cá para salvar os animais. O que pode ou não ser um grande estresse.
mas tudo bem. Engole dois supermísseis e adeus. acabar com as torres desse jeito é certamente algo. Ok, bom. Nós conseguimos uma expansão de mísseis ali. E eu posso utilizar mísseis. Mísseis ali, etc, mas tipo, o motivo de eu não gostar muito de gastar mísseis nessas situações é simples. Torna mais fácil você recuperar a vida, porque caso contrário, inimigos vão te dar mísseis porque você não tem mísseis e... simplesmente uma estratégia fácil de entender. Pra falar a verdade, eu não sei exatamente porque eu tava tão preocupado com isso quando a gente literalmente tem a Sala dos Cargos aqui. O lugar que é feito pra você farmar itens, então deixa pra lá de uma maneira ou de outra. Eu vou simplesmente descer aqui e possivelmente salvar o jogo mais uma vez, porque... seguindo por aqui... Peraí, qual é desse lugar mesmo? É o lugar inacessível. No entanto, eu posso... quer saber? Perfeito. Um pouquinho arriscado. Mas perfeito. E aí eu posso simplesmente deletar todo mundo com o Speed Booster. E... eu tinha esquecido como alto... o jogo dá uma recuperação de vida aqui. Ei, isso é completamente aceitável. Ok, Varia Suit seria fantástica aqui. Seria inacreditável. Ok, o mapa está um pouco mais distante do que eu imaginava, Mocktroid! Fique longe de mim, por favor. Ok, vamos para cá. Sala Direct Ship. Será que eu devo? Não, isso aqui simplesmente precisa que o Phantom esteja derrotado. Caso contrário, não há nada que eu possa fazer sobre isso. Ok, sala de Mocktroids. Você quer saber? Deixa eu simplesmente correr aqui e me encher de tudo. Peraí. Isso me leva diretamente aqui embaixo, tornando aquela saída inútil. Fantástico. Isso é a melhor coisa que poderia acontecer aqui. Uou, calma aí, controle. Para de desconectar aleatoriamente. Controle, comporte-se. Simplesmente atirar ali é o suficiente. Eu não sei, eu acho que eu tava mirando no lugar errado, mas... super mísseis, ótimo e bom. E o que a gente consegue aqui? A gente consegue... Ok, eu acho que não tem como você ir pra nenhum outro lugar a partir daqui, então de boa. Simplesmente a gente faz o Shine Spark. Será que isso aqui vai ser algo? Um míssil. Ok. Novamente, mais coisas que vão facilitar isso aqui. Quer saber? Talvez eu tente derrotar o Ridley ali. Porque, não tô levando muito dano, mas tipo... Pra falar a verdade, se você tiver a Varia Suit, você pode derrotar o Ridley mais rápido ali, então... É porque eu não salvei o jogo. Tipo, o save tá tão perto. Quer saber? Tanto faz. Deixa eu subir. Peraí, se eu utilizar uma Power Bomb, eu estou numa situação mais tranquila aqui. Recupera um pouquinho de vida. Tudo bem. E agora... qual é a tua Mocktroid? Quer saber? Não importa qual é a tua, eu vou simplesmente ignorá-los. Oh, não! E aquele lugar é realmente ruim? Isso só faz eu... Parem. Mocktroids, vocês fazem dano demais. Tem uma sala conectiva ali. Ou o que, que eu acabei de fazer? Quer saber? Eu vou me acovardar aqui nesse exato momento. Eu vou me acovardar. E eu vou utilizar a Power Bomb aqui para acabar com esses inimigos. E eu vou permanecer covarde e cair fora daqui. Peraí, eu posso descer ali. Ok. Não é ainda a hora de se acovardar completamente. Controle! Sim, é. Eu posso seguir em frente ali, mas... eu gostaria de salvar o jogo.
não sei se eu sou capaz de carregar o Speed Booster aqui e sair daqui. Oh não! Eu não sou capaz de salvar o Speed Booster ali e sair. Tocha 4, sério? Quer saber? Tanto faz. Tá bom. Eu consigo passar por aqui. Isto é algo que eu sou capaz de fazer. Sou capaz de sobreviver no final. Considerando a quantidade de desgigas e etc. por aqui, eu tinha esquecido completamente que isso era uma sala tão grande. Oh, tem algo ali na esquerda. Tem algo ali na esquerda que certamente poderia ser bom. Mas eu simplesmente me joguei numa situação péssima ali.